Quando é bom a gente fazer uma festa dessa aí para reunir a família, as esposas, os filhos, para ele entender a essência do Bola Cheia, o que a gente passa aí todo domingo de manhã lá no nosso rancho, é só alegria e risada. Então eles vão tendo esse entendimento aí, que é muito bacana esse entretenimento aí. Sim, casa nova, é um ciclo que a gente agradece a Gonçalves demais, né, o Rafael, toda a família. Mas assim, é um ciclo que teve que seguir, tanto é que hoje é um dos mais presentes, né, o Zé Gonçalves, o Rafael. E ele abraçou a causa e falou, realmente, o grupo precisava seguir outro caminho, crescer. E estamos juntos aqui nessa nova casa. Graças a Deus tudo certo, o grupo inteiro comprou a ideia, né. E aí hoje um rancho diferenciado, né. O Robertinho, Tião e Diego saiu com o rancho da história, né, que trouxe as famílias. E assim, é uma coisa que a diretoria nova... A gente vai tentar fazer e, se Deus quiser, vai passar para as próximas diretorias, né? De estar trazendo a família junto. Porque eu acho que deixá-las em casa, a gente estar aqui, não é um negócio legal, não fica saudável, né? Então, assim, é uma coisa tão boa de proporcionar. Nosso grupo já é muito bom e, quando traz a família, melhor ainda. A gente tem duas famílias, né? Que é a família que a gente deixa em casa e a nossa família Bola Cheia. Que a gente está junto em oração, o que for precisar, um está junto com o outro. E hoje a gente conseguiu unir as duas famílias. A gente pretende fazer a cada 2 meses, pelo menos um domingo, a gente fazer isso. Talvez a gente não consiga pagar com dinheiro da diretoria, mas a gente arrecada. Cada um traz sua cerveja, R$10 cada um. Tem certeza que não vai pesar para ninguém, todo mundo vai abraçar a causa. Mas vamos fazer isso acontecer mais vezes. Graças a Deus, agora tem um lugar também, que tem um salão de festa, que é próprio para isso. Vou complementar aqui, ó, pra você ver. O Reginho e o Marney nunca encontram a família no domingo. Hoje conseguiu encontrar a família deles. Tava até desaparecido. Valeu, Alberto. Valeu, Alberto. Abraço.